sempre é uma sensação boa, né, quando eu venho aqui no Palmeiras, porque eu tenho uma linda história, né? E chegando aqui vendo essa estrutura, a estrutura do Palmeiras é impressionante, né? Isso na minha época tinha uma estrutura boa, mas não tão como agora, né? Então, os jogadores de hoje são bem privilegiados, né? E tem que dar valor a isso, a essa estrutura do Palmeiras. Olha, boas lembranças, né? Porque eu passei um ano jogando no Corinthians, né? Fui 6 meses, depois mais 6 meses jogando no rival, né? Que é o do Palmeiras. E tive a felicidade de ser contratado, né? Pelo Palmeiras, né? Acho que através do Vanderlei Luxemburgo. E você sendo comprado por um clube que era o Palmeiras, com jogadores que tinha no Palmeiras, foi uma felicidade enorme. Olha, porque tinha grandes jogadores, né? Tinha Luizão, Djalminha, Rivaldo, Miller, tinha muitos grandes jogadores, né? Então a gente se divertia, né? Então a amizade fora de campo também era muito bacana, né? Muito legal. E a gente sempre conversava porque a qualidade era muito, né? Era muita qualidade. E foi um campeonato paulista que a gente fez, que passou de 100 gols, se eu não me engano. Então isso ficou marcado, né? Olha, é importante, né? Porque o Palmeiras foi uma base para mim, né? E como Palmeiras e, claro, né, o próprio Luxemburgo, como eu citei antes, né? Me ajudou muito. E ter jogado no clube como o Palmeiras, você pega confiança, né? E eu peguei uma confiança enorme, né? E comecei a sobressair, né, diante dos outros jogadores. E daí que eu tive a possibilidade de ir para a Europa, ir para La Coruña, fazer uma grande temporada e o Barcelona me contratar, né? Então, foi fundamental esses 2 anos que eu passei no Palmeiras. Não, acompanho, né, porque eu gosto do futebol, né? Então sempre tô ligado nas competições, né? E claro, quando tem jogos importantes que o Palmeiras vai disputar, a gente sempre tá ligado, né? O Palmeiras está de parabéns pelo trabalho que está fazendo, todo o elenco, né? O Abel, todos estão de parabéns, toda a comissão técnica, né, o presidente também, todos estão de parabéns pelo trabalho que o Palmeiras vem fazendo, né? Isso é muito legal para os torcedores estão muito felizes. Eu agradeço muito a torcida do Palmeiras pelo carinho que ele tem comigo até hoje, né? Acho que foi 2 anos que marcou a minha vida, né, por ter jogado nesse clube. Então, obrigado, torcida do Palmeiras.